Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Silvana Todeschini, professora e artesã da Círculo, e hoje nós estamos aqui para mais uma pecinha super fofa, super fácil de fazer, e eu tenho certeza que vocês vão amar fazer tanto para presentear quanto para se presentear. E é bem legal que vocês podem, através dessa receitinha aqui, vocês conseguem fazer para qualquer tamanho. De sola, inclusive para as crianças, se você quiser fazer aquele tal mãe, tal filha. Para quem quiser saber um pouquinho mais sobre mim, eu tenho o canal Artesil Tricô e Crochê, vou deixar escrito aqui, e tenho o meu Instagram também, para vocês poderem me acompanhar o meu trabalho, que também está escrito aqui na telinha, que é o Artesil Underline, ou se você me procurar por Silvana Todeschini, você também vai me encontrar. Então, nós vamos fazer aqui, ó, essa pantufa. Olha que linda que ficou. Vocês não têm ideia do quanto ela está deliciosa ao toque, do quanto é confortável esta pantufinha aqui. E fica bem fácil de fazer. Não é tão quente, apesar de estarmos usando aqui o veludo molhado, ela fica bem fresquinha, tá? Porque esse fio, ele tem um toque bem agradável, ele tem um certo frescor no toque, então fica muito gostosa. Eu simplesmente estou apaixonada por ela. Vocês vão precisar para fazer esta pantufa um novelo apenas, tá? Um novelo do veludo molhado. Ó, eu já fiz este pé aqui e eu estou com o novelo praticamente inteiro aqui, tá? Então vai dar para fazer um par, e se bobear, dependendo do tamanho, consegue fazer até mais um par de dois pares de pantufa com apenas um novelinho, tá? Essa cor aqui é a cor de número 3274. Essa cor maravilhosa, linda. Então, 3274. Vocês vão usar a agulha de crochê de número 4 milímetros e uma agulha um pouco mais fina. Eu usei aqui a de número 2,5, que é pra gente fazer a passagem ali na solinha. E estas solas aqui, ó, tá? Ó, solado para chinelo, esse aqui é 36, que é meu número. E vocês vão adquirir essa sola no site aqui do São José Armarinhos. Então, é só você passar lá no site assim que você assistir a aula e adquirir seus produtos, tá? Tem todas as numerações, inclusive as infantis e branco e preto. Tesoura, claro, né? Que a gente sempre precisa para os acabamentos. E eu fixei a palmilha aqui com a cola quente. Eu gostei, tá? Ficou bem fixado, bem firme. Mas você pode usar a cola de sapateiro também, tá? Que vai ficar legal também. Ou uma cola mais resistente também, vai ficar bem bacana. Então, a parte de colar aqui é opcional, que você achar melhor, se adaptar melhor, tá bom? Então vamos lá para o nosso passo a passo, que é bem fácil de fazer mesmo. Bem, então agora a primeira coisa que vocês vão fazer é pegar o solado de vocês. Ele vem desse jeito aqui, tá? Eu já usei o meu branco, então agora eu vou usar esse meu preto. Ele vem com a palmilha para você poder trabalhar e depois você vai colar na sola. Por isso que a gente precisa da cola. Ou da cola quente ou da cola de sapateio, né? Porque ela vem assim e a gente vai trabalhar aqui, ó, nessa planilha aqui, tá bom? Primeira coisa que você tem que fazer antes de iniciar o seu trabalho: você vai pegar a fita métrica e vai medir aqui, ó, a parte de baixo aqui, a parte mais fina, que seria no calcanhar. Você vai medir quantos centímetros tem, ó. Eu tenho 6 centímetros, tá? Por que que você tem que medir? Porque você vai. Essa medida aqui vai definir o número de correntinhas que você vai ter que fazer para o tamanho de sola que você estiver usando, tá? Então, são 6 centímetros. Eu vou dividir aqui por 3, por 2, vai dar 3 centímetros para cada lado. Então, eu vou medir aqui agora, ó, de uma ponta a outra, até o calcanhar, me deu 24 centímetros. 24 menos 6 me dá 18 centímetros. Então, eu vou fazer 18 centímetros de correntinha, porque assim vai ficar faltando 3 centímetros para completar o calcanhar e 3 centímetros para completar a ponta. Como nós vamos trabalhar em crochê oval, quando eu trabalhar aqui a parte da curvinha,
das duas curvinhas, eu vou ter a mesma largura que eu tenho aqui, ó. Tá? Então, o número de correntinhas, eu não vou falar em número de correntinhas, nós vamos falar em medida. Você vai trabalhar com as medidas que você tiver tirar aí, tá? No caso aqui, é o 36, eu para fazer esses 18 centímetros, eu trabalhei 25 correntinhas, tá? Olha só, tenho 25 correntinhas e me deu aqui, ó, os 18 centímetros, tá? Agora, nós vamos trabalhar em carreira oval. Primeira coisa, nós vamos trabalhar aqui, ó, três correntinhas a mais, uma, duas, três, que equivale ao meu primeiro pontinho alto. Venho aqui, ó, onde eu segurei, que seria a quarta correntinha, contando da agulha, e vou trabalhar mais cinco pontos altos dentro do mesmo elo, tá? Ó, dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos altos. Com as três correntinhas, temos aqui seis pontinhos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, trabalho aqui, ó, meus 23 pontos, tá? Porque eu usei o primeiro elo, então, de 25, eu já tenho 24. Eu vou trabalhar 23 em pontos altos. Em cada elo dessas correntinhas, eu vou fazer um ponto alto, até chegar lá no final, onde vai me sobrar apenas um elo da correntinha, que seria o nosso 25º pontinho aqui, tá bom? Então, ó, cheguei aqui, sobrou apenas um pontinho, um elo da correntinha. Você vai trabalhar os seis pontos altos que fez lá na primeira curvinha, tá? Ó, dois, tudo dentro desse mesmo elo que sobrou aqui. Dois, porque assim você já tá fazendo a curvinha aqui. Três, quatro, cinco e seis, tá? Seis pontos altos. E agora você volta aqui com os seus 23, no nosso caso aqui, tá? Para essa numeração, você vai fazer as correntinhas de acordo com a numeração que você precisa, tá? Então, sempre que você fizer as correntinhas, você vai usar um para cada lado da curvinha, um ponto. Então, no meio vai ser sempre essa diferença de pontos. Então, se você trabalhou 20 pontos e usou um para cada lado, você trabalha 18 no meio. Trabalhou só 12, trabalha 10 e 10. É uma criança pequena. Então, você vai sempre descontar dois pontinhos do total das correntinhas que você trabalhou. E aí, a lateral aqui, essa lateral nunca vai mudar a quantidade de pontos, vai ser sempre a mesma, porque a gente só precisa fazer os aumentos nas duas curvinhas da peça quando se trata de oval, tá? Os pontos centrais eles não alteram, porque senão ele fica redondo. E aí, vai fazer aqui até chegar aqui para finalizar com ponto baixíssimo. Então, olha, chegou aqui e eu finalizei com ponto baixíssimo. Ó, só vem aqui no terceiro elo da correntinha e finaliza com ponto baixíssimo. Você vai subir agora três correntinhas e ainda nesse mesmo ponto vai fazer mais um ponto alto, ficando então com dois. E aí, para cada um desses seis pontos altos que a gente fez aqui, já fiz o primeiro, faltam cinco, vocês vão trabalhar dois pontos altos, tá? Então, aqui na curvinha vocês tinham seis pontinhos altos, agora vocês vão passar a ter 12 pontos altos, tá? Então, já tenho aqui, ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. O último aqui, ó, que faz parte da curvinha ainda, 12 pontos altos. Então, eu já fiz o meu aumento aqui na curvinha, ok? Olha, eu já fiz o meu aumento aqui na curvinha, dobrei o número de pontos. Aqui na lateral, como eu disse, continuam as mesmas quantidades de pontos, você não vai mexer, não vai alterar. E aonde você fez os outros seis aqui na curvinha, você vai dobrar para 12, como fizemos aqui. Volta preenchendo os pontos que restam, não aumenta e finaliza com ponto baixíssimo. Então, cheguei aqui novamente, ó, finalizei com ponto baixíssimo.
Ele já tá quase na medida da baunilha. Ó, aqui embaixo, que é a parte mais fina, ele já tá quase na medida, ó. Está na medida, tá vendo? Ó, deu a medida certinha aqui, com duas carreiras apenas. Mas aqui, ó, fica faltando um pouco, tá? Então, você vai trabalhar agora um aumentozinho bem leve, bem sutil, mas nessa lateral aqui. Então, você usa sempre a baunilha como referência, se você estiver trabalhando nesse molde. Então, você vai trabalhar aqui, ó, esses 12 pontos altos, eu vou fazer um ponto, uma correntinha, e eu vou trabalhar aqui, 3, 2, 3, 3, 4, 5 e 6. 6 pontos baixos, tá? Depois eu vou fazer o restante, esses outros 6, em meio ponto alto. Então eu venho aqui, trabalho meio ponto alto, ó. 1, 2, 3. Não tem aumento, tá? 4. 5 e 6, tá? 6 meios pontos altos. E vou fazer mais 6 aqui, só que agora eu vou fazer em pontos altos normais, ó. 1, que é para deixar ela tortinha mesmo. 2, 3, 4, 5 e 6. 6 pontos altos. E vou finalizar aqui agora fazendo só mais um meio ponto alto e um ponto baixo, tá? Só para dar um acabamento, ele ficar assim. Ele vai ficar bem tortinho, tá vendo, ó? Ele vai ficar bem tortinho aqui, irregular. A gente vai acertar agora essa outra parte, ó. Vai ficar faltando assim mesmo, mas quando a gente for fazer o prender aqui, ele vai esticar, porque lembra que eu falei que ele é bem maleável? Então agora a gente ajusta ele na baunilha, ele vai ficar bom, ok? Então agora a gente já vai usar a nossa baunilha aqui, tá? Então vamos mudar a agulha, vou pegar a agulha de número 2,5, porque as perfurações elas são bem fininhas, tá vendo, ó? E a agulha de 2,5 passa tranquilamente. Você mede aqui, ó, a distância, tá? Entre um e outro. É isso que vai mais importar agora, porque a lateral a gente vai ajustar. E aí, vocês vão começar a trabalhar uma carreira de pontos baixos com agulha 2,5. Então, eu venho aqui, ó, no primeiro furinho, aqui, ajeitei. Esse é o meu primeiro espaço que dá para trabalhar, ok? Então, eu venho e vou fazer um ponto baixo com ele. E vou trabalhando, ó, ele tem as perfurações aqui, às vezes tem que dar uma distância um pouco maior, eu só faço o ponto baixo e não prendo, mas eu vou prender tudo em volta aqui, ó, ponto baixo e onde tem o meu furinho. Ela já vem pré-furada, tá bom? Como vocês podem ver, ela já vem pré-furada aqui, ó. E aí, vamos trabalhando assim em toda a volta, tá? Então, quando vocês puxam e trabalham aqui, ó, por exemplo, para furar, ela vai ajustar automaticamente. Então, é só ir fazendo o contorno onde tem os furinhos, o ponto baixo. Quando tiver muita distância entre um furinho e outro, você trabalha um ponto baixo na peça, ó, e depois trabalha o ponto baixo no espaço onde tem o furinho aqui, ó. Aqui não precisava, já estava bem próximo. Ó, eu venho. Então, agora aqui é só atenção, tá? Vai reparando onde tá a perfuração e vai trabalhando pontos baixos. Aqui já tá um pouco mais distante, então eu trabalho um ponto baixo e no próximo eu trabalho um ponto baixo pegando aqui, ó, a perfuração. Eu atravesso e pego do outro lado aqui, tá? É só ir fazendo assim em toda a volta. Quando faltar espaço, dá uma puxadinha assim, ó, aqui, ó, dá uma puxadinha, ajeita, ela vai ficar perfeita. Vou terminar de fazer o meu aqui e já volto, tá? Então, ponto baixo em toda a volta, unindo as duas partes aqui. Então, aqui nas laterais, você vai definir a largura que você quer essa tala, né? A parte de cima da sua pantufinha. Então, eu aconselho que você venha aqui, ó, onde ela começa a cinturar. Tá, onde ela começa, a baunilha começa a cinturar,
Então, você terminou aqui com ponto baixíssimo, conduz mais um pouquinho aqui. Eu trabalhei para o número 36, eu trabalhei 15 pontos altos, tá? Então, eu vou trabalhar aqui até chegar aqui onde ele começa a fazer a curvinha, que é onde acomoda os dedos do pé, né? Então, eu vou subir aqui três correntinhas, que equivalem duas correntinhas, desculpa, porque nós vamos trabalhar em meio ponto alto. Então, eu vou fazer duas correntinhas e vou trabalhar aqui, ó, meio ponto alto. Contando com essas duas correntinhas, eu vou trabalhar para mim 15 meio pontos altos. Ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você vai definir o tamanho que você quer aí, tá? Então, você é que vai fazer, vai decidir que tamanho que você quer, se ela fique até mais para baixo, se ela fique mais acima, tá? Você é que vai definir isso. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, ó, bem aonde ele vai começar a fazer aqui a curvinha aqui dos dedos. 15, tá? Então, ó, fiquei com 15 meios pontos altos. E eu vou tomar como base aqui, ó, para fazer novamente desse outro lado a mesma coisa, tá? Então, você trace uma linha imaginária e comece do outro lado, ficando na mesma direção para que ele termine aqui, ó, no mesmo lugar, tá? Como são 15 pontos, são 15 pontos, não, são, você tá contando os pontos, você vai contar dos dois lados e vai acabar dando certo da mesma forma. Subo duas correntinhas e vou trabalhar aqui agora ponto sobre ponto. Posso pegar até a alcinha de trás ali, ó. Tá, ó, do pontinho, você vem aqui, pega a alcinha de trás e trabalhar ponto sobre ponto, tá? Aí, na quantidade de pontos que foi necessário para você fazer a sua pantufa. Como eu disse, a minha é 36 e eu estou fazendo 15 pontos, que eu achei que é o suficiente para mim. Mas você pode fazer mais larga e você pode fazer mais estreita. Aí depende do que você acha que fica mais legal para você, tá bom? Então você vai trabalhar agora aqui, ó, cinco carreiras. Eu tô aqui, ó, na segunda carreira e vou trabalhar ida e volta durante cinco carreiras. Aí sim eu começo a fazer as minhas diminuições. Então eu já fiz aqui, olha, as minhas cinco carreiras: uma, duas, três, quatro, cinco carreiras com os meus 15 meio pontos altos. Agora nós vamos começar a fazer as diminuições, tá? Então você vai pegar uma correntinha, vem aqui para o segundo pontinho e vai fazer o seu meio ponto alto, ó. Tira tudo de uma vez. Então, aqui eu fechei os dois pontinhos em um ponto apenas, tudo junto. E aí, trabalho aqui no meio, ponto sobre ponto, até chegar lá no outro, na outra lateral, no final da carreira, aonde eu vou diminuir os dois últimos pontinhos, tá? Então, no meu caso, eu tinha 15 pontos, meio pontos altos, eu diminuo um no início e um no final, eu vou ficar com 13, tá? Ó, cheguei aqui, tem os meus dois últimos pontinhos, esse ainda é o primeiro. Ó, tem os dois últimos, eu pego um pontinho da frente com um pontinho de trás, ó, pego os dois juntos aqui e faço um meio ponto alto. Então, eu diminuí e nós passamos a ter uma diminuição no início e uma no final. Vira o trabalhinho, vai fazer a mesma coisa, uma correntinha, esses dois pontos eles estão juntos, né? É um ponto só, nós diminuímos. Uma correntinha, venho para o próximo ponto e trabalho todos juntos, ó. Então, fiz outra diminuição. E aí, trabalho ponto sobre ponto até chegar lá no final da carreira. Então, vocês vão diminuindo para cada carreira agora dois pontinhos, um no início e um no final, até ficar com apenas três pontos na carreira, tá? No meu caso, eu comecei com 15, vou para 13, 11, 9, 7, 5 e 3, tá bom? Olha só, então ele vai ficar assim, ó, vai diminuindo até ficar com três pontinhos aqui apenas. Você vai trabalhar mais três carreiras com três pontos para ficar com uma pontinha ali para dar pra gente amarrar certinho. Tá, ó, três. Então, mais três carreirinhas aqui. Uma de meio ponto alto, tá, gente? Duas.
três e mais uma carreira de três pontinhos. Uma, duas, dois meios pontos altos e pronto, tá? Então, ele vai ficar desta forma aqui, ó. Ok? Você vai repetir isso aqui na outra lateral, igualzinha, com a mesma quantidade de pontos, tá bom? Arremata o seu fio, ó, puxa, dá uma amarradinha boa nele, dá uma amarradinha boa, pra ele ficar bem firme. E vai passando, escondendo esse fio aqui por dentro, até ficar com uma boa margem de segurança, tá bom? Ó. Quando você achar que é o suficiente, você corta o excedente. Agora, você vai pegar a sua planilha, a sua sola, tá? Ainda assim, já aberto, terminou dos dois lados. Ó, terminou aqui dos dois lados. Então, você vai pegar a sua sola, aqui corresponde, né, ao pé direito e pé esquerdo. E aí, você vai colar esta parte aqui em cima, ó, da sola. Tá vendo? Desta forma. Eu colei a minha com cola quente, é só você ir passando a cola aqui na lateral e na outra lateral e colando, tá? Se você passar com a cola de sapateiro, você vai passar a cola com o pincel, né? Pode passar nela toda e também pregar aqui, tá? Ela vai ficar desta forma aqui, que eu já tenho uma pronta, que é essa aqui. Ela vai ficar deste jeito, tá? Ó. Ela pronta desse jeito aqui. O legal de ser dessa forma, gente, é que mesmo que o pé seja mais gordinho, mais magrelinho, mais fininho, serve para qualquer pessoa, porque a pessoa que vai usar, ela que vai ajustar. Então, ó, ela vai colocar no pé e aí ela vai fazer esse lacinho, esse nozinho aqui, ó. Passa um pelo outro. E aí, ó, essa pontinha que vocês fizeram a mais é justamente a pontinha que dá pra a gente fazer o segundo nozinho aqui, tá? E aí ela fica assim, fica bem bonitinha, bem fácil de fazer, olha. E fica um chinelinho delicioso assim para você fazer e vender pro Dia das Mães. A hora de começar é agora, porque você tiver uma produção muito boa. Então você pode adquirir todos os materiais aí no site, entra lá, já adquire seu material, já adquire as cores que você precisa, porque o veludo molhado, ele tem uma cartela de cores incrível. Que você vai se apaixonar por alguma, com certeza, e a peça fica maravilhosa. Olha que delícia de peça. Como vocês viram, eu disse, é muito fácil de fazer, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte, comenta, compartilha esse vídeo para as pessoas que você acha que também vai gostar. E muito obrigada por ficarem comigo aqui até o final. Um beijo enorme no coração de todos vocês. E até o próximo. Tchau, tchau!